Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Bora lá, mais um encontro. Eu, você e o Som da Vocação. Uma produção, reflexão do Serviço de Animação Vocacional das Irmãs Pastorinhas. Uma breve conversa com o foco na escolha vocacional e que quer deixar a sua manhã, a sua tarde e a sua noite muito mais bacanas. Vocação, vocação, chamado, dom de amor. Vocação, vocação, chamado, dom de amor. É como um tesouro escondido, é como pérola preciosa, é como um tesouro escondido, é como pérola preciosa. Vai, vende tudo, perde tudo, ser feliz. Vai, perde tudo, ganha tudo, ser feliz. Já falamos muito aqui em felicidade e seguimos afirmando que ela depende muitíssimo das nossas escolhas que fazemos. Eu quero refletir um pouco com as palavras do nosso querido Padre Zezinho. Precisamos tomar muito cuidado com o fazer o que bem se entende. Mergulhar em cheio nos prazeres da vida, numa pressa de provar tudo e tirar da vida o que a vida tem de alegria e prazer, para depois concluir que foi bom enquanto durou, e mesmo assim não valeu a pena. O que fica disso? O saldo do prazer sem limites, com certeza, é a solidão sem consolo. Quando se busca todos os prazeres, encontra-se a velhice mais depressa. Palavras do Padre Zezinho. Querida jovem, querido jovem, a felicidade não consiste em fazermos o que bem entendemos, mas entender bem o que fazemos. Esta pode ser a realidade de muitos jovens, de muitas jovens como você, ou não. O desafio aqui é olhar de frente todo esse contexto que nos cerca e descobrir que é possível questionar o que vai ajudar os seus sonhos e o que não vai. Podemos dizer que não precisamos mergulhar de cabeça no dinheiro, no sexo, nas drogas para ser feliz, mas que podemos construir a vida de forma a perceber o quanto podemos dar de nós mesmos para amenizar o desconforto e a angústia de tantas pessoas que já não sabem do sentido que as suas vidas têm. Querida jovem, querido jovem, olhe para você. Deixe-se questionar por tudo o que te cerca e busque refletir sobre o que
queres fazer para construir mais vida? Colaborar para que a sociedade seja melhor a partir do que Deus sonha para o mundo. Isso é vocação. É dizer a Jesus: estou aqui, Senhor. Sou jovem e ainda não sei o que fazer com a minha vida. Sinto que me chamas para fazer algo mais, algo de bom, sair de mim mesmo, doando-me para que outros tenham mais vida. Aquece o meu coração com o fogo do teu amor. Abre meus ouvidos para te escutar. Encoraje meus medos, fortalece a minha busca. Amém. Vocação, vocação, chamado, dom de amor, vocação, vocação, chamado, dom de amor. É como um tesouro escondido, é como pérola preciosa, é como um tesouro escondido, é como pérola preciosa. Vai, vende tudo, perde tudo, ser feliz. Vai, perde tudo, ganha tudo, ser feliz. Somos as irmãs pastorinhas, vocação religiosa para cuidar da vida. Graça e paz. Estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.